Falta o Fetix. Ele nunca mais apareceu tá aqui. Mas ele tá em live, VX, é só chamar ele lá chamar no... Chama alguém lá, pô. A gente faz loucuras, né? Boa parça, boa parça. Já chamei. O cara fica xingando é na call? Quem fica xingando na call? Tá... É, o que é o tóxico do grupinho. Você? Eu? É. Eu não, Dino, Eu sou um amorzinho. Eu, mas... É verdade, você é mesmo. Eu deixei ela aberta em alguma aba, mano. Não é possível, eu, eu tô cara, ouvindo eu ele cara, falar, velho. Cara, vai, é no Discord vai, o animal. Vai, vai, vai. É, ah. Ele desmutou o Discord, ah. saiu. Fuck, que burra. <laughs> eu, eu, eu não aguentava mais ouvir Amor, ele. moral, o Alan não sabe quem tá desmutado? Sabe, eu acho, que acho que sabe, não sabe. Ele não, Será? Amor, Mas ele tá ele ouvindo a gente, maluco. Porque... Não, ele não sabe. Ele tá ouvindo a gente, claro que sabe Ele não sabe quem, gente. Ele não sabe ele tá desmutado. Alan, o que que foi? Você tá desmutado no Discord? Ele não sabia, ele mudou agora.